walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting strong. Yeah, tudo certo. Vamos, já tá tudo prontinho aqui. Show. E o seu Júnior já foi embora já? Ah. Ainda mais hoje que a gente vai trabalhar aqui encostadinho da casinha, né? Sim. É. Eu imaginei que ia render, porque ontem já a gente plantou, né, uma quantia boa, né? Rendeu pra caramba ontem. Eu imaginei que ele, se ele não acabava durante a noite, mas ia ficar muito pouco. Uma pena que acabou mesmo a semente, né? Eu também acho que sim. Acho que. Sim. Fechou então. Vamos lá. Bora, bora. Daí a gente almoçar sossegado hoje. Isso. Show então. Ah, de boa, de boa. Então vamos lá então. Vamos lá.
Pois olha, de uma barbeada aqui, ó, me enrosquei na cerca aqui. Agora já deu boa, já consegui desenrolar os arames aqui dos contrapesos. Não, eu pensei, não, bem no final, né, tem que dar uma zebra. Eu digo, não, olha. E fechou, né? Tanto tá certo. Junto, né?